Serol tá usando bomba. Ô, o Serol tá usando uma bombinha mesmo, hein, fi. O bichão tá parecendo um... Rapaz, você vê a foto dele antigamente, a foto de hoje, o homem ficou bonito até. Ih, vai só. Ó, valorizando. Valorizou mais um pouco. Deu pra conta. Ai! Aí, chat, tem que valorizar esse aqui, não tem, não? Que valorizou, pô, valorizou.